baixar a vibração, levado na corrente da cadeia da ilusão. Me diga, por que não buscar entendimento pra sanar essa questão e viver salvação, firmado no amor e na sagrada compaixão. É se conhecer, encontrar a verdade na essência do seu ser. É tipo amanhecer, deixar brilhar o sol que nasce dentro de você, e assim viver em paz, irradiando a luz do amor em tudo que se faz. Isso é ser feliz, livre das amarras ilusórias do Matrix. Na disputa por poder, não sabem que a verdadeira força da vida habita dentro de você, de cada um de nós. Basta estar em silêncio para ouvir a voz do coração. Basta estar em sintonia com a Mãe Natureza, conectado com o Pai Celestial, valorizando a verdadeira riqueza de evoluir na trilha espiritual. Então faça de nós instrumentos de paz, que sejamos capazes de deixar tudo pra trás, começar a viver uma vida melhor, confiantes na força do amor, que é a força maior.